tudo bem? E o tema que nós iremos trabalhar essa semana é festa junina. Bacana, né? Então, todos os anos, no mês de junho, nós comemoramos a festa junina no Brasil. Essa festa nasceu em homenagem ao dia de São João e é celebrada com muita dança, muita música, muita alegria, muita comilança e muita diversão em todos os cantos do país. A Pro preparou uma atividade bem fácil e bem simples de fazer aí na sua casa. Mas antes, quero ver se você adivinha o que é. Nas noites de São João, fico acesa no quintal. Sou de lenha, sou de fogo e aqueço o povo todo. De quem será que a Pro está falando? Isso mesmo, eu estou falando da fogueira. Que linda, né? A fogueira que aquece as noites de São João, onde as pessoas ficam em volta e dançam e se alegram. Muito legal, né? Vocês gostaram da fogueira que a Pro fez? Toda iluminada? Bacana, né? Então, agora eu vou explicar como será a nossa atividade. Para essa atividade, vocês vão precisar da tinta amarela, vermelha ou laranja, de uma folha e de um pincel. Crianças, se estiver faltando algum material que vocês não tiverem em casa, não puderem comprar, vocês poderão ir até a escola e pegar o material necessário para as atividades com a Cris ou com a Elô, no período da manhã, certo? Bem, vocês irão pegar tinta amarela, vermelha ou laranja e pintar toda a mão. Primeiro com amarelo, depois com a tinta vermelha, para dar esse tom laranja, meio amarelado que tem a fogueira. Então, vocês vão carimbar a mãozinha ali na folha. Depois de carimbar a mãozinha na folha, se ficar algum espacinho sem pintar, não tem problema. Vocês vão e façam um retoque com o pincel, certo? Vamos deixar essa fogueira bem bonita. Agora, se vocês tiverem palitinho de fósforo, palito de dente ou palitos de picolé, vocês poderão utilizar para fazer a lenha da fogueira. Vamos contar 5 palitinhos com a Pro? 1, 2, 3, 4 e 5. Com o tenaz, vocês vão passar a cola e sobre a cola vocês irão colar os 5 palitinhos. E vai ficar assim, certo? Bem, a fogueira, a palavra fogueira inicia com a letrinha F, certo? F de fogueira. Essa letrinha aqui, vermelha que está aqui. Para completar a palavrinha fogueira, após a letrinha F, a gente vai colocar a letrinha, a vogal O. O F e o O formam a sílaba fo. A sílaba G, a gente escreve o G, o U e a vogal E. Em seguida, nós escrevemos a vogal I. Fogueira. O Ra, que a gente pronuncia de uma forma mais fraquinha, é o R e o A. A consoante R e a vogal A. Peçam para o pai, para a mãe, para o responsável que estão fazendo atividade com vocês, para ajudar na escrita da palavrinha fogueira, certo? Após fazer o carimbo da mãozinha, colar os palitinhos e escrever a palavrinha, está concluída a atividade de vocês. Façam o registro dessa atividade, mandem para a Pro, que eu estarei aguardando, tá bom? Um beijo grande e até o nosso próximo encontro. 1, 2, 3, 4 e 5.
tenaz, vocês vão passar a cola. E sobre a cola, vocês irão colar os 5 palitinhos. E vai ficar assim, certo? Bem, a fogueira, a palavra fogueira inicia com a letrinha F, certo? F de fogueira. Essa letrinha aqui, vermelha que está aqui. Para completar a palavrinha fogueira, após a letrinha F, a gente vai colocar a letrinha, a vogal O. O F e o O formam a sílaba fo. A sílaba G, a gente escreve o G, o U e a vogal E. Em seguida, nós escrevemos a vogal I. Fogueira. O Ra, que a gente pronuncia de uma forma mais fraquinha, é o R e o A. A consoante R e a vogal A. Peçam para o pai, para a mãe, para o responsável que estão fazendo atividade com vocês, para ajudar na escrita da palavrinha fogueira, certo? Após fazer o carimbo da mãozinha, colar os palitinhos e escrever a palavrinha, está concluída a atividade de vocês. Façam o registro dessa atividade, mandem para a Pro, que eu estarei aguardando, tá bom? Um beijo grande